O Star Plus acabou de estrear O Terror A Matriarca. E esse folk horror tinha tudo para ser fantástico, mas ele se enrola na própria premissa e entrega uma mensagem que no final das contas é muito mal aproveitada. No vídeo de hoje eu quero falar sobre esse filme sem spoilers no começo e da metade pro final com spoilers e comentar um pouco o que eu achei daquele final, que assim, vai desagradar muita gente. Então, antes de começar o vídeo, já não esquece de deixar o like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal, no botão vermelho e, claro, comenta lá embaixo se você de o filme se você já assistiu me conta o que você achou dele que eu quero muito saber a sua opinião o diretor e roteirista Ben Steiner desenvolveu a matriarca a partir do seu curta-metragem de 2018 chamado Wernie e na trama de a matriarca nós conhecemos a Laura uma mulher ansiosa que vive na cidade grande e trabalha em um bom emprego Porém, ela é solitária e muito mal agradecida e destrói sua própria vida usando cocaína com frequência. E, em um certo dia, ela tem uma overdose e acaba morrendo, e uma coisa ali preta entra dentro dela, fazendo ela voltar à vida. E ao mesmo tempo ela também já estava ali convivendo com uma doença bem estranha, que a gente não sabe muito bem que doença é essa. E tudo que estava acontecendo na volta dela deixa ela bem estressada, levando ela a aceitar o convite da mãe distante dela, que é a Célia. Mas esse retorno ao lar acaba reabrindo feridas do passado na Laura. Já que a sua mãe Célia era extremamente tóxica na sua infância e a Laura também começou ali a descobrir que os habitantes daquela cidadezinha onde a mãe dela mora são bem estranhos e daí para frente a gente tem muitas reviravoltas que assim aparecem de uma maneira lenta e bem cansativa. Então, ah, as reviravoltas estão presentes, mas quando elas aparecem, você já tá tipo Ai, meu Deus, tá bom, né? Esse longa traz duas vertentes de terror sendo abordada. A primeira delas é o terror psicológico muito focado na relação tóxica de mãe e filha, e principalmente nos traumas do passado da Laura, e como a mãe dela ativa vários gatilhos nela. Entretanto, esse enredo acaba se tornando bem nebuloso à medida que o filme vai avançando, e ele fracassa na própria proposta, e a gente nunca entende como o que aconteceu na infância da Laura impactou no psicológico dela. A gente sabe o básico, e o filme só fica no básico, ali na bola. E a outra vertente que o filme traz é a do folk horror, onde eles trazem toda uma abordagem sobrenatural em torno é, dessa tal vertente. Então nós temos uma atmosfera bem obscura e até que ousada, mas é um subenredo ali bem complicado de acompanhar, porque ele se torna bem cansativo. É muito mistério para pouca resolução, então você fica ali o filme inteiro se questionando sobre as coisas, chega no final eles te chocam com uma cena que é muito ali impactante. Porém, se você for analisar todo o Contexto do filme, você vai notar que ele só rodou, rodou, rodou e chegou no mesmo lugar onde a gente já estava no começo. Agora falando de performances, da atriz Gemina Rupert que interpreta a Laura, ela é bem fraquinha e a sua personagem é tão chata e vazia que é difícil a gente se relacionar com os problemas dela. Enquanto a Kate Dickin, que vive a mãe da Laura, ela ali deveria ser ameaçadora, né? Ela interpreta uma personagem que deveria ser meio misteriosa, mas eu senti que ela é bem sensal, então não nunca ali me conectar com essas personagens. Mas mesmo que o filme erre muito, ainda assim o clímax é bem gratificante e é esteticamente impecável, e o conceito de mal presságio com algumas surpresas e a mitologia jogada no final para o espectador absorver é uma coisa que vai deixar o espectador boquiaberto e vai chamar a atenção de algumas pessoas fazendo alguns tenderem para falarem: "Nossa, que filme incrível!" e outros tenderem para falar: "Nossa, que merda é essa que eu assisti". Particularmente para mim, nada apresentado nesse filme foi o bastante para eu considerar ele um bom filme. Eu confesso que eu fiquei meio desgostoso quando eu terminei a matriarca, mesmo que o final ainda seja a melhor parte do filme. Não foi o bastante para eu falar assim: "Ah, quero recomendar para todo mundo esse filme". Não. Mas eu acho legal trazer a parte com spoilers agora desse vídeo para conversar um pouquinho mais sobre o desfecho, porque o desfecho realmente é o divisor de opiniões. Então, se você ainda não assistiu, já para o vídeo aqui, decida se você vai ou não assistir. E se você já assistiu, fica aí pra gente conversar um pouquinho mais, mas Antes não esquece de deixar o like, comenta lá embaixo se você pretende ou não assistir. E claro, se inscreve aqui no canal que é muito importante. Mas se você já viu o filme, bora lá! Esse longa já se inicia com um prólogo mostrando um homem entrando pelado em um lago, ele se sacrifica e morre. E mais tarde a gente até descobre que ele é pai da Laura. E depois dessa cena inicial, nós conhecemos a própria Laura, que é uma executiva que sofre uma overdose, morre, mas de repente um líquido preto entra na sua boca e ela acorda. E aos poucos ela começa a ter algumas visões. Em Incluindo ver uma mãe comendo seu bebê. E como o título desse filme já deixa claro, né? É um filme sobre maternidade, um filme maternal. Ou basicamente isso, né? Pelo menos eu entendi mais ou menos isso. E logo em seguida dessa paranoia da Laura, ela surta no trabalho, recebe uma ligação da mãe dela e decide ali voltar para sua antiga casa pra tentar se reconectar com a sua mãe que era tóxica e também bem cruel e emocionalmente abusiva. Então a mãe dela era o cão. E eu até fiquei tipo. Menina, pra que voltar para casa? Você não gosta da sua mãe? Você sabe que ela não é boa? E por que, que você vai voltar? Só porque você deu um piti no seu trabalho? Ah, menina, não, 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 não. Eu já não tava gostando muito dela no começo do filme, né? E quando ela voltou pra casa pra mãe abusiva, eu fiquei pior ainda. Mas ela insistiu em voltar pra vilinha dela. E logo quando ela pisa pela, ela começa a notar que tem algo de errado acontecendo naquele lugar. E que a sua mãe e os vizinhos não parecem ter envelhecido nem um pouco. A Laura até nota que tem algo acontecendo com ela mesma durante a estadia na casa da sua mãe, tanto que ela entra num sono profundo algumas noites e ela cogita que a mãe dela pode estar colocando alguns sedativos nas suas bebidas. E a mãe dela realmente tá fazendo isso, né, aquela cena que a Célia puxa a Laura pelas escadas e a cabeça dela vai batendo ali nos degraus, fiquei, meu Deus, como você não acorda? O negócio é forte mesmo, hein? E eu até achava que quando ela vomitava comida, né, porque ela é bulímica... É, o remédio ia junto, né? Tipo, ia pela descarga, mas eu acho que não. Então, sei lá como funciona esse negócio do remédio, né? Eu não sou farmacêutico para entender bem esse negócio, mas eu acho que, mesmo ela sendo bulímica, o remédio ficou no organismo. Mas enfim, voltando ao assunto do filme, a trama começa uma lenga-lenga ali interminável, até que nós chegamos no último ato, onde a Laura percebe uma mancha no seu braço e isso deixa ela bem aterrorizada. Tanto que ela fica preocupada e vai tentar ali tirar satisfações com a mãe dela. E ela nota que a mãe dela, Líder de um culto naquela pequena vila e o pessoal da vila se alimenta do sangue preto que sai dos seios da mãe dela. E, gente, o que foi esse final? O que foi esse final? Eu gosto de coisas assim, bem doidas, mas. Esse doido passou até dos limites da doideira. E esse momento que a gente vê ali todos tomando sangue dos seios é, explica o porquê nenhuma das pessoas da aldeia morreu ainda, ou envelheceu. Aquele sangue preto é basicamente a fonte de poder ali da séria que faz com que as pessoas da vila fiquem saudáveis. E ela tira essa fonte de poder de uma deusa que tá presa na estufa ali do quintal dela. Por isso que ela ficava toda hora tentando convencer a Laura a ir no quintal, porque ela queria levar a Laura. Pra dar como oferenda para Deus, só que a Laura não queria ir pro quintal. E aí eu fiquei nesse final, tipo assim, por que, que você não matou ela? A própria Laura perguntou por que você não me matou ela? Ah que eu não mato pessoas, eu não sou uma assassina. Mulher? Você estava tentando dar sua filha para uma deusa e você não quer ser assassina? Ah, vai pastar, né? Daí nós descobrimos nesse clímax que o marido da Célia se sacrificou para a deusa para que a Célia conseguisse ter um filho e no caso o filho é da deusa. Então fica claro nesse ponto que a Laura é filha da deusa nascida do ventre da Célia. E também fica claro que a Célia estava perdendo o poder à medida que a deusa estava ficando presa há muito tempo ali e ela precisava dar uma oferenda que no caso seria a. Própria Laura. Por isso que ela fez a filha dela voltar para casa, pra ela recarregar as energias. Então ela queria sacrificar a própria filha pra ela ficar jovem e fazer com que a Vila ali venerasse ela. Ela queria ser venerada, ela queria ser adorada. Maluco! O mais maluco ainda é saber que ela não queria matar a Laura, mesmo ela querendo matar a Laura. Tipo, não faz sentido. E esse final também deixa claro que aquela espeguete da Laura, a Ab, também entrou nessa falcatrua da Célia, já que ela foi diagnosticada com câncer e a Célia tinha o poder para curar ela. Então a Célia acabou descobrindo essa necessidade da Abby, ajudou ela e fez com que a Abby ficasse de olho observando a Laura pra ela não fugir novamente, porque é uma coisa que ela fez no passado. E assim, todo mundo naquela cidadezinha era um traidor. E é até nesse ponto que o filme se torna mais interessante e nós notamos que a deusa ficou aprisionada ali dentro há muito tempo dentro de uma linha branca e a Célia usurpava dos poderes dela. Então, na minha perspectiva, a deusa não era do mal. Ela só estava realmente sendo usada para o mal. Tanto que ela prova ser a verdadeira mãe da Laura quando a Célia joga a Laura dentro do círculo para a deusa sugar ela e a deusa não mata a Laura. Já que, indiretamente, a deusa é mãe da Laura. E a gente entra num conflito gigantesco nesse ponto também quando o pai da Abby descobre que ela não foi curada. É, o câncer dela, no caso, não foi curado por um ato cristão divino. Na verdade, foi curado por uma deusa pagã. E ele se mata depois de descobrir que foi a magia de uma deusa que curou a filha dele e não um milagre cristão. E é nesse ponto que a Laura pega uma arma, atira na linha branca do chão e a deusa se liberta e desaparece. Sendo que logo em seguida a Laura mata a Célia na igreja que ela mesma criou para todos cultuarem ela e saudarem ela. E todos aqueles seguidores moribundos da cidade vão morrer junto com a Célia, porque todo mundo dependia daquele sangue preto e todo mundo vai virar velho e vai virar pó e morrer. Pelo menos é isso que eu entendi. O filme, então, Finaliza com a Laura entrando dentro do lago, assim como seu pai fez no começo. E nós podemos cogitar que essa tal lagoa é sagrada, e a Laura foi se encontrar com a sua mãe de coração, né? Ou mãe é, real, sei lá, a deusa no caso, porque ela entrou no lago da deusa, e foi se encontrar com seu pai que também entrou no mesmo lago. Então, acho que fez sentido isso. Enfim, o filme não tem muitas explicações, é tudo metafórico e é uma metáfora que não foi gostosa de ser acompanhada. Eu achei bem bobo o filme. Queria ter gostado mais. Né? A proposta no geral era legal, mas a execução de tudo não foi muito boa. Seria uma história usada num episódio de uma série antológica e não para um filme, porque uma hora e meia é muito tempo para essa história que não deveria ser uma hora e meia. Não acho que deu pra entender, né? Sei lá, não tenho muito o que falar desse filme. Não curti tanto. Mas era isso. Me contem aí nos comentários o que vocês acharam. Deixa o like que é muito importante. E, claro, me se inscreve aqui para próximos vídeos de série de filme, gente. Um grande beijo e tchau!